Olá pessoal, bem-vindos de volta ao meu canal. No vídeo de hoje nós vamos abordar um assunto muito importante que é sobre a Golden Hour ou a Hora de Ouro e como ela é fundamental tanto para as mamães quanto para os bebês. Então se você não é inscrito no canal, aproveita e já se inscreva, ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo. Toda terça e quinta-feira nós temos vídeos novos aqui no canal. Então vamos lá, o que é a famosa Golden Hour? A Hora de Ouro, gente, ela é aquele período mágico logo após o nascimento em que o bebê nasce, independente da via, se é cesariana ou parto normal, e vai diretamente para o colo da mãe. E aí, nesse momento, a mãe e o bebê vão fazer contato pele a pele, né? E essa hora é benéfica tanto para a mãe quanto para o bebê. Para você ter uma ideia, estudos mostram que esse contato logo após o nascimento ajuda a reduzir o estresse pós-parto, além de estimular a amamentação, que é uma coisa maravilhosa. Alguns bebês vão mamar, quando eu falo ir pro peito, não quer dizer ir para mamar. Alguns bebês vão mamar nessa hora de ouro, que é uma horinha. Alguns bebês não vão querer mamar. O Dom, quando nasceu, ele quis mamar, ele mamou muito, mas algumas crianças, né, alguns bebês não vão querer mamar e está tudo bem, tá bom? O que importa é o seu bebê ficar ali com você em contato pele a pele, tá bom? Mais ou menos uma hora. Alguns bebês vão ficar mais tempo e alguns vão ficar menos tempo também. Isso aí não precisa ser contado uma hora certinho, tá bom? O tempo que for necessário, o tempo que você achar que está bom, tanto para você e tanto para o seu bebê, está ótimo. Esses preciosos minutos, logo após o nascimento do bebê, ajudam na estabilização respiratória, na termorregulação do corpo, ou seja, a temperatura corporal dele ali vai ficando bem parecida, né, com a da mãe, ou seja, ao invés do bebê nascer e logo fazer procedimentos, né, que seja pesar, ficar pelado, tomar banho, é super importante que ao invés disso ele vá para o seu colo para ter todo esse benefício para ele e para você também. Além de fortalecer o vínculo com a mãe e, como eu disse, fortalecer aí a amamentação. Essa hora é muito importante porque além de ser bom pro bebê, se o bebê quiser mamar, ele vai mamar, né? E aí, ali, naqueles minutinhos ali preciosos, vocês vão, né, aprendendo. Ele vai aprendendo a mamar e junto, né, com os profissionais, você vai aprendendo a ensinar ele também pegar, fazer a pega correta para que vocês já vão aprendendo logo ali de primeira. Então, além desses benefícios que tem para o bebê, tem os benefícios para a mãe também. Por quê? Esse contato pele a pele faz com que a gente produza mais ocitocina, né, que é o hormônio da felicidade, e com isso o nosso útero tem mais contrações. Isso é ótimo, né, para a expulsão da placenta e para evitar também futuras hemorragias. Então, só disso aí, você já vê que é muito importante a gente fazer essa hora de ouro. Então, tenha certeza que isso vai acontecer. A não ser que o seu bebê precise, né, de procedimentos que, em caso de vida ou morte, por exemplo, se ele precisa de aparelho para respirar, se ele precisa fazer alguma coisa. Agora, se for para pesar, para dar banho, para medir a cabecinha, tudo isso pode esperar uma hora. O seu bebê não precisa sair, né, da sua barriga e ir direto fazer procedimentos. Ele precisa sair e ir direto pro seu colo, tá bom? Para ele criar aquela, para ele ter aquela segurança, para ele não nascer já com traumas, né? E ele não ir para o frio. Ele tem que regular, né, ali a temperatura do corpo dele junto com a sua e ele ficar quentinho ali e seguro. Então, como você pode fazer para assegurar que isso vai acontecer? No seu plano de parto, você pode escrever isso, tá bom? Se você não sabe como fazer um plano de parto, eu fiz um vídeo aqui explicando, quando eu estava grávida ainda, como fazer o plano de parto, o que você pode colocar nele, tá bom? Então, eu vou deixar o link aqui para você assistir. E o seu marido, né, lá na hora do seu parto, ele pode também, depois ou até antes mesmo, falar com os profissionais que você quer, o seu marido ou a sua mãe, quem for te acompanhar, falar que você quer ficar com o bebê aquelas uma hora. Você não tá pedindo nada, você não está medigando nada, é um direito seu ter esse momento junto com seu filho. Então, se você quer ter esse momento junto com seu filho, exija, porque é um direito seu. Então, como eu falei pra vocês, eu tive uma experiência ótima de ter o Dom comigo por mais de uma hora no meu colinho. Ele mamou muito, ele pegou super certinho o peito, e depois de ter ficado mais de uma hora comigo, ele foi fazer pele a pele com o pai, que é super importante também. Então, uma outra dica aí pra vocês: faça pele a pele com seu bebê e dá o bebê para o papai fazer o contato pele a pele. E a hora de ouro, ele não precisa ficar ali horas com o papai também, né? Mas ele pode ficar ali uns 15, 20 minutinhos com o bebê no colo e tendo contato pele a pele para criar
criar esse vínculo também amoroso entre pai e filho. Então, se você tiver alguma experiência que você não conseguiu ter esse momento, ou que você gostaria de ter esse momento e que na sua próxima gestação você quer ter isso, coloque aqui nos comentários para mim, que eu vou amar ler o seu comentário e pra gente trocar ideias também. Então, gente, a hora de ouro é um presente que nós mães temos e que os nossos bebês também têm. Esses momentos iniciais de vida do bebê é poderosíssimo. Faça isso para que a gente comece, né, uma vida. Então, ter esse momento, ter essa primeira horinha ali de vida do seu bebê junto com você é importantíssimo para garantir um começo mais saudável e um começo mais seguro. Antes de encerrar, eu quero agradecer você por ter assistido esse vídeo até o final e coloca aqui nos comentários alguma experiência que você teve ou alguma história que você conhece. E se você gostou desse vídeo, curte, porque o YouTube entende que é um vídeo relevante e assim ele vai distribuir para mais pessoas. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho de notificação. Então é isso, espero que eu tenha ajudado você com esse vídeo e um beijo e até o próximo vídeo. Bye!